Ribeirão Preto é uma cidade, é considerada a capital do agronegócio, né? Então é o coração do agronegócio aqui no estado de São Paulo. Eu sou a Aline, faço parte do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, do MST. Eu moro no assentamento Mário Lago, na região de Ribeirão Preto, interior de São Paulo mesmo. E sou acampada também. Eu contribuo no setor de produção, atualmente lá no assentamento Mário Lago, que é quem está fazendo o trabalho com sistemas agroflorestais, né, de produção para comercialização e subsistência das famílias do assentamento, né? Para mim, o MST sou eu, é uma identidade, né, ser sem terra. Então, quando, por exemplo, eu participo dos espaços do MST, eu entendo que é um movimento transformador, assim mesmo, de consciência, sabe? Eu me entendo agora, a minha identidade como sem terra, entendo todo o processo da gente entender o que acontece, assim, na sociedade, como que a gente se articula, toda a questão de padrão, sabe? Dessa desigualdade social. E para mim, ser do MST é... Sou eu, MST, sou eu, é você, é todos que queremos ser trabalhadores da classe trabalhadora, né? A Aline é uma companheira nossa aqui que veio para cá para a luta, é muito jovem, né? Os pais trouxeram os filhos para a luta também junto, e eles entraram na luta sem saber muito o que fazer, porque os pais vêm, tem que trazer e não tem opção. E agora, quando as pessoas já estão no caminho de fazer faculdade, de estudar um pouco mais, entender um pouco mais o mundo, né, o curso de formação política dá essa noção, essa base para eles saber onde que eles estão, né, e saber como, por que que o movimento atua nessa questão política, essa questão social no Brasil, e entender também porque não é só no Brasil, e não é só o MST como movimento social. Então aprende muito isso. E na Escola Florestan Fernandes, ela tem esse papel de fazer essa interlocução com todos os outros movimentos também, né? Quem tá cansado, dê licença do caminho. Quem acredita, dê as mãos e vamos embora. Pois quem tropeça no primeiro desatino é pouca força na construção dessa história. Não adianta inventar outros caminhos, porque jamais vão conseguir nos convencer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Esse evento traz presente um passado, de uma semente que deu vida ao movimento, no broto novo de Macali brilhante, a encruzilhada natalino. A Escola Nacional é um espaço de formação política e ideológica, né, para os trabalhadores do mundo. Né, nós temos reafirmado sempre que agora essa escola não mais pertence ao MST. Está sob a coordenação política, metodológica, pedagógica do Movimento Sem Terra, mas é uma escola para os trabalhadores do mundo. Bem-vindo.
tijolo que está aqui nas paredes da escola foi construída por uma mão de trabalhador que veio, né, de militantes do MST que vieram nesse período de construção. De uma terra sem anos, ainda é nada. A importância da formação política para o MST, para a Escola Nacional, ela está diretamente relacionada à elevação do nível de consciência das pessoas que se encontram e se organizam dentro do movimento ou dos movimentos populares que fazem as lutas sociais, né, no mundo, né, particularmente no Brasil. Então é necessário a gente ter... Nós entendemos que a própria luta forma a consciência, mas é preciso ter momentos de aprofundamento desse jeito de organizar a luta. Não adianta inventar outros caminhos, porque jamais vão conseguir nos convencer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos... A formação política aqui na Escola Nacional, ela está para além da sala de aula. A sala de aula é um dos tempos educativos, como nós dizemos, é um dos momentos importantes também nesse processo de formação, mas ela se dá na convivência entre as turmas que estão na escola, ela se dá no trabalho que os estudantes, né, colocam à disposição da escola, ela se dá nas atividades culturais que os estudantes se envolvem na organização durante os períodos que ficam na escola. Ela se dá também em alguns momentos que as turmas possam participar de algum evento de mobilização ou mesmo de atividades culturais, artísticas, que pode ser fora da escola, inclusive. Então é um conjunto de tempos educativos que nós temos e que isso faz parte de todo o processo formativo. E aqui de novo viemos reafirmar uma aliança entre o campo e a cidade, pois a verdade amanhã triunfará. Não adianta inventar outros caminhos, porque jamais vão conseguir nos convencer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. I am Fatma from Egypt. From the United States, and my organization is called Cooperation Jackson. Venezuela. Sou Aruanã Leone, sou do Levante Popular da Juventude, sou brasileiro. My name is Aisha, I come from Mauritius. My name is Sinetemba Mbane, people call me Gaddafi. I'm actually from South Africa, from a movement called the Unemployed People's Movement. I'm from Thailand, my organization called New Democracy Movement. So the movement MDC. I'm from India. My name is Olga. Soy Lur, de la organización Askapena del País Vasco. Buscar zumbi! Cadê zumbi? Sou zumbi! Sou Dandara no Quilombo dos Palmares! Sou Luísa Maim na Revolta dos Malês! Sou Leila Gonzalez na luta do feminismo! Sou Aline, lutadora, negra, brasileira! Sou zumbi! Sou Luiz Gama na luta por libertação! Sou Carlos Marighella na luta contra a ditadura! Sou comandante crioulo, o único comandante negro da LN. Sou Aruanã Leone, um lutador negro brasileiro. Estar aqui na Escola Florestan Fernandes é uma oportunidade única, né? É uma oportunidade que transforma a gente, porque a gente entra aqui com uma consciência e sai com outra, no sentido que o método de ensino, a forma, o trabalho coletivo é algo que transforma... transforma a nossa consciência, né? Então é um processo dialético, o tempo todo a gente está acumulando conhecimento e isso nos desperta mais vontade de transformar o mundo e mais vontade de atuar nas contradições da sociedade. Assim que a gente se sente despertado, instigado. Lembramos e saudamos
a quilombagem todo 20 de novembro. Saudamos o zumbi que há em nós. Saudamos o Palmares que há em nós. Revolucionários da classe trabalhadora. Zumbi dos Palmares! Presente, presente, presente! Zumbi dos Palmares! Presente, presente, presente! A escola consegue fazer isso porque quanto mais conhecimento, mais maior responsabilidade, maior atuação, maior, quanto mais você entende a contradição, mais você se desperta isso em você, de atuando nela. É um movimento dialético, né? Então, se você tem entendimento sobre a realidade, você tem uma atuação sobre ela. Quando você tem outro entendimento sobre a realidade, sua atuação sobre essa mesma realidade, ela é diferente. Então, é isso. O tempo todo a gente está acumulando conhecimento, mas aqui com as místicas, com todo o processo da escola, ele vem crescendo na gente essa, se despertar, né? Essa chama revolucionária, ela vai ganhando carvão. Nossa rebeldia! Povo no poder! Povo no poder! Povo no poder! Nossa rebeldia! Povo no poder! Povo no poder! Povo no poder! Nossa rebeldia! Povo no poder! Povo no poder! Povo no poder! Pássaros, admiro esse lugar, onde as pessoas são belas e têm forças pra lutar. Alegre brinco as crianças no movimento do aprender. São bem mais que a esperança, são sujeitos do fazer. Construindo o presente, projetando o seu futuro. As mãos dos trabalhadores fazem pontes, não mais muros. Construindo o presente, projetando o seu futuro. It's a huge experience and I love it because first of all I'm a person that's used to touring, but I only tour within my country, which is South Africa. But now I'm exposed to the whole continent. This is a space for me to get to meet people from over Africa as a whole, with people now from all over the world. Now, it is no longer a national struggle. It is an international struggle. So I'm so happy about that, this internationalist outlook. I've always wanted to get to be exposed to that, and now this is that platform. São bem mais que a esperança, são sujeitos do fazer. Construindo o presente, projetando o seu futuro. As mãos dos trabalhadores fazem pontes, não mais muros. Construindo o presente, projetando o seu futuro. As mãos dos trabalhadores fazem pontes, não mais muros. Produzir nossas sementes com resistência para mudar. Unindo força a nossa gente em um projeto. Because of communication monopoly and the TV, we always see things like we are different people, different countries. But yeah, I found out that as I'm meeting the comrades from all over the world, this global struggle is actually struggling against one common enemy, and that is capitalism. And the same companies are the ones that are exploiting people are causing this mass destruction throughout the globe. You see, because you hear common names like Anglo-American,
Syngenta, Monsanto, all of those names. Those are names that are also causing mass destruction even in South Africa. So as I am saying, it's a common enemy. So there is a need for countries to meet like this and discuss about the international struggle and find solutions about that. Eu estou saindo daqui muito mais consciente e, com mais certeza de que a nossa luta ela não é em vão, né? E que a formação, a educação e a formação de consciência através dos exercícios práticos que a gente tem no dia a dia, ela é o ponto fundamental para a gente conseguir transformar e chegar numa sociedade que nós esperamos. Cada passo que andar, essa história vai nos dar novo tempo para colher, aprender e ensinar. Cada passo que andar, essa história vai nos dar novo tempo para colher, aprender e ensinar. O momento mais significativo para mim aqui na escola é quando eu estou dentro da sala de aula, né, debatendo junto com outras pessoas de outros movimentos. Saber que o Movimento Sem Terra tem a sua particularidade, a luta pela terra, mas que ele é um movimento social como outro movimento social e que nós temos algo em comum, né? Nós todos somos da classe trabalhadora e nós todos lutamos pelos direitos, assim, com as suas particularidades, mas que todos no final sempre se encontram, né? Esse é o momento mais importante para mim, que eu descubro que nós não estamos sozinhos, que os movimentos sociais do campo e da cidade, eles se complementam e só junto a gente consegue transformar a história e chegar ao rumo do socialismo, que é onde a gente quer chegar um dia. E nós vamos chegar! Plantar o arroz aqui, se plantar um milho acolá, um jeito de produzir pra gente se alimentar. Primeiro cantar do galo, já se levanta da cama, e o camponês se mistura a terra que tanto ama. Amar o campo ao fazer a plantação, não envenenar o campo é purificar o pão. Amar a terra e nela botar semente, a gente cultiva ela e ela cultiva a gente. A gente cultiva ela e ela cultiva a gente. E a gente tem que ser politizado porque a gente precisa conhecer o inimigo e a gente precisa ter o nosso argumento do porquê que nós não queremos mais essa sociedade, porquê que nós temos que transformar ela e porquê que nós temos que ser o sujeito transformador. Nós somos o principal sujeito transformador. Amar a terra e nela botar semente, a gente cultiva ela e ela cultiva a gente cultiva ela e ela cultiva a gente.
pro rio. Nossa poesia chora se a vida tá por um fio. E ela é pra ser vivida com sonho, arte e beleza. Caminhos alternativos e alimentação na mesa. Amar o campo ao fazer a plantação. Não envenenar o campo é purificar o pão. Amar a terra e nela botar semente. A gente cultiva ela e ela cultiva a gente. A gente cultiva ela e ela cultiva a gente. To the MST, they must not stop doing what they are doing. Yes, it is very important for the whole world, not only for Brazil or South America, but it is important for the whole world. Now I feel that really this is the space where leftist organizations can get to feel free and discuss whatever issues they feel like they want to discuss, since out there, you know that there's no space for that. We are all criminalized out there. Divided we fall, united we stand. Temos punho erguido. Nossa força nos leva a edificar. Nossa pátria livre e forte, construída pelo poder popular. Resgatada pela chama, na esperança de um triunfo que virá. Forjaremos essa luta com certeza, pátria livre, operária e camponesa. Nossa estrela enfim triunfará. Vem, lutemos, punho erguido. Nossa força nos leva a edificar. Nossa pátria livre e forte, construída pelo poder popular.